Deve ter tido uma batalha incrível aqui. Eu preciso passar por essa barricada. Eu preciso passar por essa barricada. Parece um tipo de escultura primitiva de um humano. Eu preciso passar por essa barricada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Tenho que passar por essa barricada. Não tenho espaço suficiente para isso. Essa caverna. Impossível. Não posso levar mais nada.
Tenho que achar um jeito de passar pelo convés. Falconete em posição. Preciso chegar à proa. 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 Preciso chegar à proa.
que achar um jeito de passar pelo convés. Preciso chegar à proa. Preciso chegar à proa. Chegar àquela caixa. Droga, nem se mexe. Que chegar àquela caixa. Tenho que soltar a retranca. Tenho que soltar a retranca. Yeah.
que soltar a retranca. Tenho que soltar a retranca. Chegar àquela caixa. Tenho que chegar àquela caixa. Tenho que soltar a retranca. Fora de alcance. Preciso direcionar a retranca. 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 Preciso direcionar a retranca.
preciso direcionar a retranca. Preciso entrar na cabine. Nós subestimamos os nativos, ardilosos malditos. Eles nos contaram sobre uma caverna cheia de ouro, mas nos levaram para uma armadilha. O maldito lugar estava cheio de monstros. Depois de uma batalha feroz, conseguimos afastá-los. Os homens restantes embarcaram todos os itens valiosos que encontraram no navio. A batalha deve ter enfraquecido a caverna, porque, quando tentamos fugir, ela desmoronou. Eu os ouço lá dentro, mesmo agora, cavando através dos escombros. A saída deve ser depois do templo. A saída deve ser depois do templo. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.